Olá, família do meu canal Everson Cadu Ribeiro, sejam todos bem-vindos. Se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe nas redes sociais. Compre um valeu demais para ajudar o canal. Hoje eu passo uma poderosa oração nunca vista aqui no YouTube. É muito perigosa. Se fizer a oração, não tem mais volta. O seu amor vai ficar se rastejando aos seus pés. Com este encanto, com este poder dessa oração, ninguém mais vai tirar o seu amor do seu caminho. Vai vir com toda certeza, muito apaixonado por você, e nunca mais vai querer desgrudar, e vai estar sempre ao seu lado. E muito importante, que escute a oração direto do YouTuber até o fim. Quando você escuta direto do canal do YouTuber, se forma uma corrente tão forte e tão poderosa, que seu pedido se realiza. Trabalhos de amarração amorosa, trabalho para afastar o rival e vários tipos de trabalhos. Pacto de Lúcifer, pacto de Lilith e todos os tipos de pactos. Vamos à oração. Nesse momento de glória e poder, eu venho invocar as 13 almas, com todo o seu poder e força e mistério e energia das estrelas fortes e poderosas que impera este mundo, que as energias do universo faça cair todo este poder que eu estou a te invocar, ó 13 almas. Vós é poder e glória, eu diga o seu nome. Para que nesse momento de energia e poder venha acender as suas energias e todo o poder do fogo se faça agora presente nesse momento, nessa invocação poderosa dessa oração de amarração amorosa e perigosa. Faça que essa energia esteja sempre ao seu alcance e vá em sua direção, nome da pessoa amada. Ó poderosas forças, de todo o seu poder, de toda a sua falange, vem agora nesse momento a me trazer a pessoa que eu amo, no poder do fogo e da terra, que as energias negativas sejam todas consumidas, que querem nós prejudicar e afastar, sempre do nosso caminho, esteja para bem longe essa energia que está a pairar, que está nós prejudicando. Ó poderosas 13 almas, eu peço nesse momento e nessa glória e nessa força que amarre, nome da pessoa amada. Para que seja para sempre em suas poderosas forças, me ajude sempre a alcançar os meus sonhos e os meus objetivos. Que minha vida brilhe, eu possa ser feliz, próspero e com as forças me ajude a trazer agora o meu amado, nome da pessoa amada. Para que venha para perto de mim, assim eu desejo e quero, nas forças das 13 almas, que as energias do seu poder brilhe agora e sempre, seja cada vez mais forte e me traga de rastro do jeito que eu quero e desejo. Ó poderosas 13 almas,
dentro das suas forças e dentro do seu poder, da sua atuação poderosa, que esta oração perigosa de amarração esteja sendo agora conjurado em vosso poder, ó 13 almas. Amarra, nome da pessoa amada. Para que venha dentro das suas forças, em todo o seu poder de atração, me traga agora, amarrado, nome da pessoa amada. Que esta oração poderosa recaia agora nas forças das 13 almas, que me traga um milagre em minha vida, e me traga para casa, nome da pessoa amada. Ó poder, ó força, venha agora nesse momento com todas as suas energias. Ó senhores e poderes das 13 almas, vós é poder, é a força, é a energia que vem da terra, que vem do campo santo dos espíritos que estão lá. Me traga agora, amarrado, nome da pessoa amada. Para que esta energia brilhe e seja lançado todas as forças de seu poder, eu peço agora que me traga, nome da pessoa amada. Para que seja agora, nesse momento, assim eu me consagro, eu peço dentro de vós, ó 13 almas, me lance este milagre em minha vida, ó senhores, ó poder, e seja feito esta amarração tão poderosa e tão forte para que ele venha agora, nome da pessoa amada. Para que esta energia seja feita com toda a sua força e todo este poder dessa amarração perigosa, para que sempre mostre os seus poderes, as suas energias, ó senhores, ó senhoras, 13 almas, prenda agora, meu amor. Eu peço que entre agora, nesse instante, em sua vida, nome da pessoa amada. Eu tenho fé em vós e sei que vão me obedecer e realizar os meus desejos aqui na terra, ó poderosas 13 almas, e que as suas forças entre sempre em contato com nome da pessoa amada. Para que esteja sempre amarrando nas suas forças, em todo o seu poder, ó poderosas 13 almas, entrego em suas mãos, nome da pessoa amada. Para que eu possa dominá-lo e fazer tudo o que eu desejar e quiser, para que ele seja sempre meu, nome da pessoa amada. Ó poder, ó glória, ó força das energias das 13 almas, que as forças dos espíritos estejam sempre em sua volta a fazer que eu determino você, nome da pessoa amada. Amarra com as suas forças e todo o seu poder das almas, esteja sempre a me obedecer e fazer tudo o que eu pedir e desejar. Venha manso, doce, só comigo e com mais ninguém, você, nome da pessoa amada.
neste momento desce as 13 almas em volta do seu amado e vão trabalhando em seu corpo, em sua mente, em seu espírito, para que faça nesse momento, com toda energia e todo o poder, tirar ele da casa aonde ele mora e sendo levado para a sua casa, para que nunca mais possa sair. Assim as 13 almas sussurram em seus ouvidos: volte para casa, lá a pessoa te ama e te adora. Ela quer você para sempre. Ela tem um desejo por você. Ama de verdade a pessoa que mais ama você. Ponha isso em sua cabeça. Que seja agora. Salve as 13 almas. Salve os seus poderes. Salve as suas forças. Nesse momento, vai com toda certeza tirar ele. Nome da pessoa amada. E vai vir correndo para minha casa. Diga o seu nome. Para que todos os portais estejam agora nas forças e nas conformidades perfeitas para se manifestar agora e tirar agora e trazer de rastro aos meus pés você, nome da pessoa amada. Ó poder, ó glória, ó forças, ó poder dos portais, esteja agora em sua volta, se manifestando agora. Ó 13 almas, faça que meu amor venha e nas profundezas do inferno, nas forças da magia e na alta magia, eu quero que cubra o seu corpo, o seu espírito e traga agora para mim. Diga o seu nome. Para que nesse momento seja afastado todas as energias ruins que estão a te cercar, para que você seja totalmente desarmado, que amoleça o seu coração, nome da pessoa amada. Ó 13 almas poderosas e fortes, me realize os meus desejos agora, me traga este milagre em minha vida, seja agora, nesse momento, me traga ele de rastro, nome da pessoa amada. Para que as energias do seu poder esteja agora sempre a atuar e trazer para mim, nesse momento, você, nome da pessoa amada. Ó poder, ó glória, assim eu te peço, ó 13 almas, nesta poderosa oração perigosa, eu faço agora, nesse momento, eu tenho um pedido a te fazer. Fazer o seu pedido. Para que as energias do seu poder seja glorificado agora e sempre, nas forças das 13 almas, nas forças da magia, de toda a energia, seja agora me trazido em minhas mãos. Nome da pessoa amada. Grandes são as suas forças e tudo vós pode fazer, e sei que vai trazer para mim agora, nesse momento, assim seja firmado e cruzado o seu nome,
nome da pessoa amada. E nas energias dessa invocação totalmente poderosa e forte, faça agora este grande mistério em sua vida ser glorificado e que as energias do seu poder seja cada vez mais forte e potente. E me atenda agora nesse momento. Assim eu quero, assim eu desejo. Eu quero ele aqui ao meu lado. Nome da pessoa amada. Ó poderosas 13 almas, nesse momento eu tenho um pedido a te fazer. Fazer o seu pedido. Que as suas forças, as suas magias, sempre desça em volta do corpo do meu amado, nome da pessoa amada. Para que me traga da onde esteja e cumpra os meus pedidos, seja agora, ó 13 almas, me sustente em suas mãos poderosas e seja agora, nesse momento, a amarrar desde o cabelo até a ponta do seu dedo do pé, para que você nunca consiga fugir das minhas mãos. Lance as suas energias sobre o seu corpo, nome da pessoa amada. Para que todo o mistério seja feito agora e consagrado em seu santo nome, ó 13 almas. Faça esse poder, esta energia, dessa poderosa amarração atuar agora, nesse exato momento, e me trazer, nesse exato momento, de rastro, nome da pessoa amada. Ó poder, ó glória, ó força dessa poderosa amarração perigosa, me traga agora em minhas mãos, você, nome da pessoa amada. Você não tem o que querer, você me pertence e você vai vir agora de rastro. Apaixonado, louco de amor, só por mim, e que seja feito, assim eu profetizo, em todo o seu poder e glória, salve as 13 almas, salve as almas do Campo Santo, salve as almas que perambulam sobre a terra, salve os seus poderes, todas elas juntas, faça esta poderosa amarração agora, nome da pessoa amada. Ó poderosa e gloriosa, eu peço às 13 almas que afaste de perto do meu amado a minha rival. Diga o nome da sua rival. Para que caia por terra, seja afastada para bem longe da vista do meu amado, e nunca mais ele veja, assim há de ser para sempre, assim o profetizo em seus poderes, ó 13 almas, poderosas por natureza, fortes, vão com toda certeza fazer para mim
esta amarração poderosa em seu corpo, em sua alma, que assim seja, assim sempre serás, em todo o seu poder e glória. Salve as 13 almas, salve todo o seu poder. Eu peço nesse momento que derrame os seus milagres e amarre, nome da pessoa amada. E com toda certeza, a minha história vai mudar agora. Você vai vir até a mim. Nome da pessoa amada. Seja nas suas forças, seja nos seus poderes e nas suas glórias, ó 13 almas. Me sustente em suas mãos fortes e poderosas e me traga agora amarrado, nome da pessoa amada. E com a força das suas poderosas mãos, me traga agora acorrentado e firmado e cruzado diante deste poder, dessa poderosa oração, você, nome da pessoa amada. Ó poder, ó glória, ó energia das 13 almas, nesse momento de fé, eu profetizo e sei que ele já está amarrado, nome da pessoa amada. Eu tenho a certeza absoluta, pelo poder das 13 almas, que meu amado vai entrar por minha porta, esta porta da frente, e quando ele entrar, esteja totalmente hipnotizado e nunca mais possa sair do meu lado. Assim há de ser em todo o seu poder e glória, ó 13 almas. Me sustenta nesse poder, me ensina a fé robusta e forte para que esta energia atue mais rápido agora. Você, nome da pessoa amada. Ó poderosas 13 almas, me guie nas suas magias, me dê a sua força, para que eu possa controlar o meu amado, nome da pessoa amada. Para que se faça presente agora, nesse momento, eu peço a deusa, os deuses dessa terra e as 13 almas, para que cumpra o meu pedido de hoje em diante. Vós estão a cuidar para que nunca mais se afaste do meu lado. Você é meu para sempre. Você me pertence. Desde agora em diante, com esta oração poderosa e perigosa das 13 almas, você está amarrado completamente. Assim seja. Assim há de ser. Com todas as forças do seu poder, ó 13 almas, amarra com toda a sua força, seja agora, assim eu suplico, a sua energia, eu creio no seu poder, nos seus mistérios, na sua poderosa força e luz, que ele está agora amarrado, nome da pessoa amada. Salve as 13 almas, salve os seus poderes, salve as suas energias. Eu te agradeço, muito obrigada pelo este dia, esta hora que vós assentou o nome do meu amado.
e sei que agora ele vai vir da onde esteja e vai se rastejar aos meus pés. Que assim seja para todos sempre, nas suas forças, ó 13 almas. Eu estou agora confiante nesta poderosa oração que tem muito poder e muita energia. Obrigada, obrigada. Só tenho a te agradecer por este dia. Que assim seja. Amém.